Gente, não tem outro tema, outra música para falar de carnaval antigo se não for as marchinhas, né? Vocês concordam? É esse que é o resgate aí. O importante também é que as cidades sabem do valor dos carnavais antigos, dessa tradição, dessa cultura, estão resgatando aí com as pessoas mais jovens, né? Não está deixando morrer. Rio Claro não deixa morrer essa tradição, fazendo aí os seus bailes, mostrando o baile, os bailes dourados, os bailes do Jardim, com a Celeste e tudo mais. Olha, antes da gente continuar nosso papo aqui, eu quero que você confira então nosso VT que nós preparamos com o Samba Enredo da Escola Uva. Confere comigo. Sou pecado e não nego, sou pecado e não nego. O samba é a minha raiz. Vambora, gente! Das paixões que eu levo, tá chegando a vila é a hora! quem me faz feliz. Sou pecado e não nego. Sou pecado e não nego. Muito bem, esse é só um pedacinho, um trechinho, na verdade, que nós preparamos. Como começamos a falar de carnaval, a gente quer mostrar para vocês o que que as escolas vão trazer, mas hoje as escolas de samba não são o nosso tema, o nosso central. É só para você já ir acostumando com o samba da sua escola favorita e conhecer aí o samba das outras também. Esse ano a Uva traz Na Chama da Tentação, a Uva é o Fruto da Salvação. Nós vamos mostrar também um pedacinho do samba enredo das outras três escolas ao longo aqui do programa. Continuando a falar então, e esse samba, seu Gerson, da Uva? O senhor conheceu agora? Está acelerado? Né? Estou conhecendo agora. Está conhecendo agora? Estou conhecendo agora. Pelo pouquinho que deu para escutar, o que que o senhor achou? Hã? Pelo pouquinho que deu para escutar? Cadência. Bem pouquinho, né? Bem pouquinho. A bateria está desse termo aí? Tá eu aí? Não sei, não fui no ensaio ainda. Você pode notar que o bate de um jeito, o pessoal dança do outro. É, ó, só vamos fazer, vou fazer, deixa só fazer uma correção aqui. Essas imagens são do carnaval do ano passado, né, gente? Então o tema não está sendo aí retratado nas imagens que vocês viram. Como a gente não quis mostrar só a música, a gente fez um VTzinho para você com as imagens do ano passado. Então por isso, viu, seu Gerson? Não é, eles estão dançando o samba do ano passado. Corrigido. Muito observador. Não perdoa, né? Não perdoa. E eu queria mostrar, então, pessoal lá de casa, um VT. Nós não conseguimos trazer o seu Durvalzinho aqui, nós conseguimos entrar em contato com ele, mas nós preparamos, então, aproveitando o material que o Arquivo Municipal fez, resgatando a memória oral das personalidades de Rio Claro, a gente separou, então, um trechinho que o seu Gerson fala um pouquinho da questão, o seu Durvalzinho fala um pouquinho da questão da Batalha do Confete. Vamos saber o que é isso, então, que essa geração mais nova não viveu isso, não sabe o que é isso. Vamos ver, então, a reportagem. Eu fui o primeiro que pus a escola de samba na avenida. Primeiro aí pus na Rua 3. Fiz a Batalha de Confete. Eles tinham um aparelho que jogava, soprava. E a escola ficava no, assim, na Rua 3, ali, perto do Bazar da Novidade, do Bazar Paulista. Uma numa esquina, outra na outra. Nós ficava aí no meio e aquele coisa jogando, soprando. Saía que nem um canhãozinho assim, soprando. Depois o próprio Sérgio Rose que arrumou, que era o Zé Bola, que arrumou para nós entrar no curso. Que aí não tinha nada para o curso. O curso era subir a Avenida 3, entrava na Rua 3, descia a Avenida 2, passava na frente do Excelsior na 4, descia a Avenida 1 até na Novalidade, virava, entrava na 3 novamente, vinha parar aqui em cima da Avenida 3 para vir para a Rua 3. Eu sinto um orgulho de saber que eu consegui
não só por a minha escola de samba na rua, pela primeira vez, como também os carros alegóricos, das coisas, desistiram, porque o povo mais aceitou os carros à escola de samba. Aí meu nome ficou lá em cima, ficou alto. Ainda mais era eu que fazia as letras, né? O primeiro ano eu fiz, chegou a nossa escola, vem fazer revoluções. Chegou a nossa escola, vem fazer revoluções. Samba cabrocha, samba com graça. Vamos mostrar que a nossa escola tem raça. E assim começar. Quero agradecer mais uma vez a ajuda da Tereza, superintendente do arquivo, que disponibilizou esse material aqui para a TV Claré, para resgatar essa história, para tornar essa história também pública, para que você de casa conheça. Seu Gerson, sim? Como era essa história da Batalha do Confete? Eu tenho umas imagens também, coloca para a gente, para o pessoal de casa aí vendo. Como que era isso? Era uma máquina que soltava confete na rua? Não, jogava na mão, não tinha máquina. Jogava na mão? O seu Duvalzinho falou que tinha uma máquina. Ah, o senhor escutou também. Se tinha uma máquina, eu não vi. Eu não vi. Sabe o que acontece? Duvalzinho, além de bom sambista que foi, que é ainda, né? Ele tá vendo a gente, hein? É, deixa é ele, aí. Deixa ele. Ele sabe, ele conhece eu. Deixa ele, sabe, conhece. Tem muita história com eu e Duvalzinho. Essa época aí... Eu, por exemplo, eu gostava da festa, eu sempre fui festeiro. Então eu não tinha tempo de estar olhando máquina, não. Mas eu me lembro muito bem que o pessoal saía assim, com sacola assim de confete. Pra brincar mesmo. Pra brincar de carnaval. Era uma brincadeira saudável na rua, com a família. Isso. Pegava aqui, jogava pra cima, jogava pra lá, jogava pra cá. Aquilo a rua ficava um... Uma festa. Uma festa. Miltinho, a gente... Rio Claro tem também essa questão, além de ter vivido isso, ter essa história, não ter perdido isso, com algumas iniciativas tentando resgatar um pouco disso também, fazendo o trajeto do curso, isso é importante. Vou contar uma passagem aqui. Conta uma história pra gente. Você perguntou do curso, né? Eu vou pra lá um pouquinho. Rio Claro tem uma tradição muito grande, até anterior ao século passado, não é? Que trouxe pra avenida esse tipo de coisa. Esse curso é uma coisa diferente que acontecia aqui em Rio Claro. Eu não sei se em outras cidades teve tanta tradição quanto aqui. Porque a gente teve aqui a vinda do café, então isso trouxe para nós uma quantidade enorme de atividades. Essa fase que o Gerson fala das escolas que desfilavam, né? Nós tínhamos o Tamoio e a José do Patrocínio, que era a voz do morro. Né? E quem, isso veio de longe. E quem começou essa história de escola foi o Duvalzinho. Também. Que começou a querer trazer. Eu vou voltar ideia um pouquinho atrás do curso. É, porque as escolas de samba mesmo, vamos dizer, as escolas como tem no Rio de Janeiro, que a gente conhece, o pessoal mais novo conhece, começou em 32. Antes disso já havia carnaval, havia os ranchos e havia o curso. Em 2002. A Banda do Veneno, que é uma manifestação popular, fez uma comemoração de um desfile que houve aqui em Rio Claro em 1902. Esse desfile de 1902 teve 13 carros alegóricos e 13 alas. Aonde isso está registrado? Você imagina? No Alfa? Então, no Alfa. Eu trouxe até aqui porque o seu Oscar lá de Arruda Penteado, ele resgatou essa história do jornal Alfa. Imagina em 1902 você ter 13 carros alegóricos e 13 alas desfilando aonde desfila a Banda do Veneno, onde era o carnaval antigo. Então esse curso é bem anterior às escolas de samba. Quer dizer, nossa, nós tínhamos essa tradição. Nós temos raiz no carnaval. Exatamente. A nossa comunidade tem raiz no carnaval. Que também veio do Zé Pereira, que veio dessas manifestações, das batalhas de confete e tudo mais. Quando as escolas começaram a surgir, né, que é o Tamoio e o Patrocínio, porque geralmente eles eram fundados como time de futebol, né? Que depois virava... Virou samba, virou samba. Porque o samba sempre existiu aqui na região. Né? Então você imagina a tradição que Rio Claro tem e que isso foi se acumulando ao longo do tempo. Por isso que nós temos essa tradição do curso que poucas cidades têm. E essa questão do carnaval forte, né, Zé? E lembrando que o Miltinho é o autor de todos os sambas... Da Banda do Veneno. Da Banda do Veneno. Temos algumas parcerias, mas ele é um autor de todos os sambas. É, a banda veio para resgatar um pouco essa mudança, para não perder essa tradição do popular, é, né? É importante que... Porque
as coisas vão, o tempo vai passando, vão evoluindo, tecnologia está aí, mudando a forma de pensar, de fazer carnaval, mas a gente precisa resgatar essa tradição, que as gerações mais novas conheçam isso, saibam que o carnaval que eles brincam hoje tem origem lá atrás, não é? Isso é importante. Eu fico imaginando como era em volta do jardim, né? Isso, exatamente. Em volta acho que não existia asfalto, nem pensar, claro que não. Não, né? Paralelepípedo mesmo, paralelepípedo. Tudo e levar o samba. Já era complicado para levar o samba. Muito interessante que as discussões no jornal... E o pessoal reclama de hoje, não, né? Não, já tinha essa discussão. Precisava tapar o buraco para passar a escola. Precisava terminar a valeta. Pra, já naquela época, você imagina. Mas você imagina paralelepípedo todo irregular, né? O pessoal passando. Mas eu imagino como deveria ser isso aí. Gente, nós vamos fazer mais um intervalinho. Antes de chamar o intervalo, então, eu quero que você conheça um pouquinho do Samba Enredo da Gracifes, que esse ano tem como tema Vem Tocar o Tambor, que o samba é de barro. O samba que vai ser lançado hoje, às 20h30 da noite, lá na quadra da escola, que fica na Avenida 15, esquina da Rua 19. Nós vamos então antecipar um pedacinho do samba, já estava divulgado, conversei com o presidente, já estava divulgado no YouTube, por isso nós estamos trazendo um pedacinho do samba para você. Confere aí com a gente. Oriente, a mão do homem trabalhou na